ambulatório de saúde mental, a reclamação da população. Nós fizemos o flagrante na manhã de hoje. Nosso telefone está aberto para você fazer o seu comentário no 3404-4010. Que coisa, né? Essa multidão, a quantidade de pessoas ali no, na frente, aguardando por atendimento. Vamos ver a sequência da reportagem. Eu quero saber a sua opinião, você que já enfrentou problemas também. Veja a sequência, reportagem, denúncia desta segunda-feira em cima do fato. Ainda aqui em frente ao ambulatório de saúde mental, as pessoas estão aguardando aí para ser atendida. Essa senhora que resolveu sentar e esperar. A senhora então está aguardando aí para também realizar aí o agendamento de uma consulta, é isso? É, meu marido está lá em cima esperando agendar a consulta para mim passar com a neura. E hoje eu vou ver se eu consigo passar com a neura, porque eu estou com nervo ciático na perna desde sábado. Então, tem problema na perna, então. É, eu trato com a neurologista, né? Então, meu marido veio agendar consulta com ela e vou ver se eu passo com ela. Ela chega às 11h30. Ela chega às 11h30? 11h30. A senhora está aguardando aqui desde que horas? Eu estou desde as 6h30. Isso para tentar conseguir uma consulta? Consegui uma consulta, porque eu já agendei lá em cima só para dia 3 de dezembro. Mas estou com nervo ciático, não estou podendo andar. Acabou recorrendo aqui para tentar agendar antes? Agendar antes. Porque é só conseguir para dia 3 de dezembro. E tá longe, né? Essa fila enorme aí, o jeito foi a senhora sentar e esperar e o marido agendar lá em cima. E agendar lá em cima. Porque eu não posso ficar subindo escada, né? Eu subi já hoje, agora eu desci, agora eu vou esperar ele descer. O que a senhora acha dessa situação aí para a cidade? Várias pessoas esperando, a gente percebe a fila grande, pessoas de idade, mães com crianças. É, tá difícil, né? Porque a saúde precisa melhorar mais, né? Porque a gente sofre com isso, né? Isso daí. Tá certo, vou continuar andando aqui. A fila tá só aumentando, viu? Vocês que estão nos assistindo aí. Semana começou agitada aqui no ambulatório de saúde mental. População esperando aí. Bastante indignada da situação. Vamos ver com essa senhora aqui. A senhora acha uma vergonha, então, a situação aí da fila? É uma vergonha, porque já faz 8 meses que está marcada a minha operação, não operei, e hoje eu vim para remarcar outra vez. Isso é uma pouca vergonha para os pobres. Eles desmarcaram a cirurgia da senhora? Marcou, já faz 8 meses. A folha da internação está na Santa Casa e não chama. E eles falam o motivo? Então, eu vou saber hoje o motivo. Já vim 2 vezes e não resolve. A senhora veio buscar o motivo, tentar saber o porquê. Sim, por quê que não me chamou. A gente percebe essa fila grande, o sol está aumentando, você esperando aqui fora. A senhora acha, é a primeira vez que acontece isso? Já teve problemas não, em relação? Muitas vezes já. Candela da banda de lá, muitas vezes teve. Então isso é uma pouca vergonha, porque os pobres não merecem isso. A senhora sempre utiliza então do SUS? É. Tá, a senhora avalia como é a situação da saúde na cidade? Ah, eu acho que não é aquelas coisas, não. Precisava mais. Tá. Tá certo, essa senhora que está aguardando para poder ser operada. Vamos ver com esse senhor. Qual que é o serviço que o senhor está esperando aí? Tem 6 meses que eu estou esperando isso aqui, ó. 6 meses, ó. Filma isso aí para mim, por favor. Vou ter que remarcar de novo aí agora, certo? Vem aí, só enrola a gente. E eles falam o motivo aí de desmarcar? Não tem médico. O médico sai de férias, eles não têm um médico para substituir o médico. É o meu caso. Eu era para ter sido operado mês passado, estou esperando até hoje. Eu estou andando na marra, meu, porque o meu caso é grave, certo? Qual que é o problema de saúde que o senhor tem? É, hidrocélite, problema escrotal. Isso então acaba afetando o senhor que está aguardando um bom tempo. Trabalhar, eu sou sozinho, você precisa de ver, eu estou pedindo, eu vou lá pedir na Mix já já. Estou pedindo para viver. Eu não tenho ninguém por mim, não sou aposentado. E é uma cirurgia que com 20 dias eu volto a trabalhar de novo, que é uma cirurgia simples. E esses miseráveis ficam me enrolando. Você precisa ver que jeito que uma funcionária me tratou um dia desse, ó. Tratou igual cachorro. E recusou de falar comigo. Tá? Na hora que eu fui pedir para ela, pelo amor de Deus, que eu precisava de um substituto para isso aqui, porque o meu caso é a casa de urgência. Eu estou mais acamado do que andando. Entendeu? Hoje o senhor chegou aqui, que horário? Faz quanto tempo que o senhor está aguardando? Peguei a fila lá para trás do ponto de ônibus lá, ó. Esperando aí, ó. O jeito é aguardar, então, para ver se tem uma solução para o senhor. Sabe como é que é? Dinheiro do INPS que você paga, ele só serve para aposentadoria. E outra coisa, isso aqui só presta para fazer exame. Quando você aparece com um diagnóstico aí, ó, você morre com ele, eles não tratam.
tá? Eu não sei o que diabo acontece com esses médicos aí. Eu não acredito que Limeira só tem um médico urologista. Tem que ter mais de um nesses hospitais. Agora, o médico sai de férias, não tem um substituto pro médico. O senhor, como morador, pagador dos impostos, como o senhor se sente? Lesado, fraudado, abandonado. É o que eu me sinto. A gente está mostrando a situação do ambulatório de saúde mental. Realmente está crítica aqui. O atendimento na saúde, a população esperando para agendar exames, ser atendido por médicos. Essa é a situação que começou a semana aqui no ambulatório da saúde mental, que fica na Avenida Ana Carolina Levi. Com imagens de Thiago Carvalho, Eduardo Marins, de Limeira. É a revolta da população e uma revolta compreensível, né? População que espera aí há quanto tempo e a dificuldade, né, na fila. Tô com a notinha retorno aqui. Peraí, aqui. Aqui, ó. A fila em frente à saúde mental foi para o agendamento de consultas para todas as especialidades do Centro de Especialidades e Diagnóstico 1. Isso ocorreu devido ao feriado prolongado, porque as pessoas querem datas mais próximas e porque o número de faltas nas consultas é muito grande, gerando demanda. A prefeitura está dizendo aqui que a população quer data mais próxima e que o número de faltas nas consultas é muito grande, gerando demanda. Durante o mês de setembro, foram agendadas 4.350 consultas com 933 faltas, ou seja, para cada 10 consultas agendadas, uma falta. Com a inauguração do Centro de Especialidades, isso não será mais possível, pois serão disponibilizadas mais linhas telefônicas para o agendamento, diminuindo o agendamento pessoal. A informação passada aqui pela Prefeitura de Limeira. Se você tiver alguma reclamação a fazer, entre em contato com a gente através do 3404-4010.